Aí galera do meu canal, quem está vendo esse vídeo, eu vou ensinar o que eu aprendi. Galera, olha o que eu vi. Não tem esse brinquedo? Não tem a caneta? A ponta da caneta é um imã. Aí meu pai pegou esse imã ontem. Um imã qualquer, de geladeira, biscuit que eu faço lá na escola Joaquim Santos. Eu passei assim e comecei a desenhar. Isso foi muito da hora, o que eu descobri. Só pra provar que é imã mesmo, olha aqui. Ó, não é mentira, galera. É muito da hora. Se você tivesse brinquedo em casa, faça isso. Se a caneta estiver sumindo, se a caneta tiver sumido desse brinquedo, você pega um imã da sua geladeira, passa assim, aí fica da hora. Quem não é inscrito, se inscreva, deixa o like e falou, galera!